pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Nessie, no quarto episódio da nossa série. E no episódio passado, eu dei uma entrada aí na parte da pecuária do jogo, né? Das criações de animais. Né? Também falei bastante a respeito dos quartos, né? De como gerenciar o quarto e deixar o seu colono aí mais feliz. Né? No final do episódio, a gente trouxe a Jana para a base, né? E aqui agora, né, nesse intervalo, eu ainda consegui trazer também um caçador, que ele tá aqui, ó. Tá, que é o Tony, ele ainda não tem nome. Vamos dar o nome pro Tony agora. Pronto, o Tony vai ser o Mauro Júnior daqui para frente. Temos salvar. Aí, pronto, Jana, Gabriel, o Maurão e o Mike. Beleza. Temos três já trabalhando já na base, ó, cada um com seu quartinho, já tudo separadinho, tudo certo. A única coisa que eu esqueci de comentar, mas é que também não faz muito sentido ainda eu falar sobre isso, é a parte da configuração aqui, ó, da zona de agronomia, tá? Quando você clica aqui com o botão esquerdo aqui, ele te pergunta quanto você vai querer aqui dentro para fazer o abate, né? Até fazer o abate. Aí eu coloquei 6 aqui, nesse outro aqui eu coloquei 6 também, mas não vai ter abate automático porque a gente não tem nenhum personagem que cuida de agronomia, tá vendo, ó? Nenhum personagem nosso faz agronomia, nem pescaria e nem o fertilizar, né? Agricultura, tecnicamente, se eu não me engano, acho que todos fazem, menos o guarda, né? O guarda e o velho, né? O velho também não faz nada. Como é o velho não faz nada, né? Ele é, por isso que ele é o Mike, tá? Por isso que eu coloquei o Mike aqui. E agricultura, o que acontece com a parte da agricultura? Praticamente todos fazem, menos o guarda e o velho. Agricultura é só a parte de colher, tá? É só a parte de colher. Específico de agricultura é o fertilizar. Essa aqui, ó, é a zona de fertilização, tá? Essa daqui é a tarefa específica, tá? Mas nem todos fazem fertilizar, tá? Então, o que eu vou fazer agora? Deixa eu ver quantas sementes eu tenho aqui disponíveis, que aí a gente já cria as áreas de plantio já. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos fazer aqui as áreas de plantio. Cadê aqui, ó? Terreno aqui, ó. Segurar o shift e deu pra fazer 40. Acho que 40 tá bom pra começar, né? Talvez eu use... Acho que eu vou usar essa área aqui por enquanto, ó. Deixa eu fazer 1, 2, 3, 4, 5 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Vai dar 40 aqui certinho, né? Só fechar aqui, ó. E aí vamos começar a plantar já. Errei a conta? 1, 2... Eu fiz 6, né? Ih, eu fiz uma a mais. Tá, por isso que ficou tudo zoado aqui. Deixa eu pegar mais madeira aqui, peraí. Pronto, acho que essa quantidade de madeira aqui é o suficiente. Deixa eu ver quantos terrenos vai dar. É que eu fiz 5, né, em vez de fazer 4. Era 4 por 10, eu fiz 5 por 10. Por isso que deu erro. Ah, deu mais 93, agora sim. Vamos lá, deixa eu vir até aqui, vou... Aí vai dar pra plantar, acho que todas as sementes que eu tenho disponíveis no momento. Deixa eu só ir puxando aqui agora. Tá, a plantação em si, se você quiser fazer ela bonitinha, quadradinha, cercadinha e tal... não faz diferença, tá? Pelo menos por enquanto ainda não faz diferença não. Isso no jogo, tá? Atualmente, pelo menos até onde eu sei, não faz diferença. Dá pra fechar mais duas fileiras aqui, ó. Mas se você quiser fazer fechadinho, bonitinho, não tem problema nenhum. É só uma questão estética, tá? Por quê? Porque depois a gente vai atribuir aqui a zona de fertilização, ó. Dessa forma. É que por enquanto ainda não temos ninguém que faça isso, né? Aí, tá vendo? Aí fica a zona de fertilização e aí fabricando os fertilizantes, as plantas crescem mais rápido, né? Eles vêm aqui e fertilizam, mas no momento ainda não tem ninguém que faz esse serviço aqui no mapa. As minhas sementes acho que estão por aqui em algum lugar. Aqui, ó. Vou pegar todas que eu tenho disponível, vou plantar todas, tá? Deixa eu ver aqui. Essa Fire Money, na verdade, eu nem precisava plantar. Tem mais? Deveria ter mais, não deveria não? Cadê? Aqui, ó. Tem mais 4 aqui de girassol. E eu acho que... Não, tem mais aqui. Tem mais 23 de girassol aqui. Tá, girassol usa pra fazer poção de vida. Tem mais de girassol aqui. Acho que dá pra plantar todas, né? Erva d'água. Aqui não tem mais nada. Acho que não. 58 de girassol, beleza. Só plantar agora, tá? Não tem segredo. É só pegar as plantas. Eu vou começar pela de... pela de trigo, né? Que é a mais importante no momento aqui pra gente, ó. Então vou começar plantando a de trigo. Pimba. Aí agora eu vou pra de milho. Misturar tudo, tá? Não tem problema. Acho que depois, mais pra frente, vai ter alguma coisa pra ter algum motivo de separar as plantações, tá?
No momento eu ainda não vi esse motivo. Eita, tô atirando aqui a esmo, né? Aí, ó, vamos plantar tudo aqui, ó. E é bem simples, tá? Terreno de cultivo, semente e pronto. Não precisa mais nada além disso. O que que falta aqui? Agora é só a semente de girassol e essa Fairymone, né? Tá, tem algumas plantas que plantam em terreno específico, tá? Depois, mais pra frente, vocês vão ver isso. Por enquanto, ainda não peguei nenhuma, eu acho. É, não peguei. Acho que é o espinho, se eu não me engano. A semente de gelo, da planta de gelo também, se não me falha a memória. Deve ter mais alguma. Vou plantar mais essas 31 de Fairymone aqui. Que isso aqui também usa tudo pra fazer comida, pra fazer poção. Então, já deixar plantado. Já é bom que eles vêm, colhem e já plantam, né? Quando cai a semente... Caramba, deu certinho. Não, sobrou dois espaços, beleza. Aí aqui agora, tá, é só uma questão de tempo. Se tiver o fertilizante, acontece tudo mais rápido, né? Mas de parte de plantação, por enquanto, que eu tenho pra falar pra vocês, é isso, tá? É terreno de cultivo e colocar a semente. Então o mais difícil mesmo no início é ter a semente, tá? Porque o terreno de cultivo só é madeira mesmo. Beleza, agora vamos lá. Vamos dar continuidade agora no jogo, né? Eu tenho uma missão aqui pra ser feita, que é entregar a barba congelada, é dropado de anões de gelo em cavernas de neve. Se eu não me engano, eu já tenho uma área de neve aqui disponível aqui, ó, tá vendo aqui? Só que ela não tem uma entrada de masmorra já no esquema, tá vendo? Ela não tem uma entradinha. Esse aqui, por exemplo, é um vilarejo, ó. Eu não fui ainda em vilarejo nenhum, porque os vilarejos são muito roubados, tá? Quando você vai nos vilarejos, você pega muita coisa de graça, assim. Tipo, depois provavelmente eles vão mudar isso do jogo. Mas começar o jogo e já ir num vilarejo, você já se equipa todo, já pega semente, arma, tá? Já sai praticamente full equipado já de um vilarejo inicial. Então acho que mais pra frente eles vão dar uma balanceada nisso daí. Só que o mais importante é que aqui eu já tenho uma área de neve já descoberta aqui nessa lateral aqui. Só que ela não tem entrada de masmorra. Isso não é problema nenhum, porque vindo até aqui, ó, eu posso simplesmente fabricar uma escada para baixo e lá em qualquer lugar que eu colocar essa escada, eu vou conseguir descer para uma masmorra de gelo. Deixa eu colocar isso aqui para eles separarem. Tudo certo aqui, tudo certo. Sobe isso aqui também, essas tranqueiras, e eu vou ficar com essas bombas aqui na mão, porque nunca se sabe, né? Beleza, agora vamos em direção a essa masmorra de gelo. Vambora. Na verdade, tá chegando um cara aqui, ó. Kyle, o fazendeiro. Deixa eu ver o que ele tá pedindo aqui pra entrar na nossa vila. Deixa eu ver. Só moeda? Demorou. Vou pegar ali agora. Beleza, temos mais um. Por enquanto, eu posso deixar ele sem teto. Tá, mas eu não vou deixar, não. Vou fazer a casinha dele. Pronto, já fiz a casinha dele aqui. Já tá acomodado. E o Kyle vai ser o Shumo. Beleza? Seja bem-vindo, Shumo. Vamos lá, agora sim. Vambora, né? Tudo certo. Todo mundo acomodado. Já temos... Aí, já tem 4 pessoas morando já, hein, mano? O bagulho tá desenvolvendo. Beleza, vambora. Tem um negócio aqui, que é a parte aqui de prioridade de trabalho. Eu não sei se não tá funcionando, mas aqui nem, por exemplo, ó, quando eu passo aqui o mouse aqui em cima, ele mostra ali, ó, faixa de trabalho, 75 piso, tá vendo aqui, ó, faixa de trabalho, 100 piso. Eu acho que isso aqui, eu não sei, tá vendo? Ele mostra, tá vendo? A distância, ó, tá vendo? É a área que fica branca, mas eu acho que tá muito maior do que o que ele alcança. É a cama dele, né? A partir da cama dele, tá? A partir da cama é a área que pega, mas eles passam dessa área aqui, onde mostra até onde eles vão. Mas ok, né? Por enquanto vamos deixar assim. Beleza, vamos lá. Vamos em direção ao gelo agora. Agora sim, agora vai. Aqui, ó. Agora eu vou pra área de gelo. Aquela... Não, no episódio passado eu fui aqui pro pirata, né? Agora eu vou aqui pra área de gelo. Deixa eu dar uns tibum aqui, né? Dar uns esqueminha aqui, ó. Que rapidão chega até lá, ó. Só nos boosts, só. Aqui, nessa... Ó, tá vendo? Tem umas plantas já ali, ó. Tem umas plantas, tem umas árvores diferenciadas, ó. Mas as plantas aqui eu já consigo, ó, ir pegando já. Tá vendo, ó? Essa semente aqui eu só consigo plantar, se eu não me engano, no gelo, tá? Se não me falha a memória. Mas tem uma coisa aqui que eu quero pegar antes de continuar, que é o que esse urso aqui dropa aqui, ó. Deixa eu trazer ele pra água, que na água ele fica bem mais lento. E aí eu consigo escapar dele só assim, ó. Só na manhã, tá? Ele tem 1000 de vida, tá? Mas dentro da água, com ataque à distância, você mata ele muito fácil. Ele dropa um item que é muito bom pra ranged, tá? Que é a garra polar, se eu não me engano é o nome do item, tá? Esse item, ele diminui a velocidade de quem você acerta, e inclusive de boss,
tá? Então vai fazer muita diferença pro próximo boss que a gente vai enfrentar, que já é a aranha já. Então a garra polar aí é um item bem interessante aí pra correr atrás. Deixa eu só matar esse urso aqui, que o bicho é forte, viu? Milão de vida e tem bastante defesa. Mas ele morre. Dentro da água ele é fraquinho pra gente, ó. Chegou perto, dá um boost e já era. Não tem como ele chegar perto. Só que fora da água ele te pega, tá? Lá na terra, lá, ele pega. Pronto, aí é esse item que eu quero, ó. A chance de drop é de 100%. Vamos ver o que veio, o buff que veio nela. Veio sem buff nenhum. Eu vou trocar por esse aqui, ó. Que não tá me dando nada de buff. Coloca aqui. Beleza. Isso aqui me ressuscita, tá? Com 25% da vida quando eu morro, mas demora 5 minutos pra recarregar. É uma bugiganga interessante aí pra uma situação de risco, mas a garra polar vai ser muito mais útil pra mim. E tem mais um bicho aqui que é interessante ir atrás, mas é só por questões de conhecimento mesmo, porque por enquanto acho que os pets ainda não fazem nada ainda no jogo. Mas deve ter aqui nessa ilha aqui o pinguim. Deixa eu pegar mais aqui. Deve ter nessa ilha aqui o pinguim. Deixa eu ver se eu acho algum. Eu estou com fome. Aí, pronto, comi. Deixa eu ver se eu acho um pinguim aqui. Aqui, ó, o pinguim aqui, ó. Vamos ver se ele dropa. Não, não dropou. Ele dropa um item que dá pra invocar um pet pinguim. O que tem aqui de bom pra mim? Ok, quero tudo. Me dá tudo. Isso aqui me dá mais 4% de velocidade de ataque. Já vou colocar na garra polar já. Encantar. Pronto, já ganhei mais 5% de 4% de velocidade de ataque. Deixa eu ver se esse aqui dropa. Pô, ninguém vai dropar? Eu não sei qual que é a chance dele dropar, mas ele dropa um itemzinho que dá pra invocar um pinguim. Aqui, ó. Dropei, ó. Pingente de gelo molhado, ó. Aí é só clicar com o botão direito e aí o pinguinzinho vai seguindo a gente, ó. Tá, mas ele... A princípio, ele não faz nada no jogo, tá? Então eu já peguei tudo que eu queria aqui na superfície. Hora de descer, tá? Só colocar a escada no chão. Em qualquer lugar que você colocar, vai representar o mapa lá embaixo, tá? Então tá escurecendo aqui. Deixa eu dar uma iluminada aqui em volta. Ó, tem mais um caçador aqui. O que ele tá pedindo pra vir pra vila? 31 lã e 256 moedas. Eu tenho isso aqui já disponível. Daria pra vir pegar ele aqui depois. Depois eu venho atrás dele. Vambora, vamos descer. Descendo. Aí, como... Você desce exatamente do ponto que referencia a parte superior. Putz, eu tenho que tomar cuidado com essa parte aqui, porque eu posso acabar invocando o boss sem querer. Deixa eu ver aqui se eu consigo ir na manhinha, porque eu não quero invocar o boss aqui sem querer. E eu vou acabar invocando, acertando onde eu não devo, que é essa pedra aqui, ó. Eu não posso acertar essa pedra. Se eu acertar ela, eu invoco o boss. E eu não quero enfrentar a aranha ainda. Eu quero dar uma melhorada ainda nos meus equipamentos. E aí, pra isso, eu tenho que dar uma farmada aqui nessa área aqui. Ó, só onde, até onde a flecha vai. Tem que tomar muito cuidado. Sai pra lá, bicho. Pô, eles tão forte. Essa aranha aqui é de boa. Aí, ó, acabei invocando sem querer o boss, ó. Destruí lá o negócio lá. Deixa eu fugir aqui, que eu não quero enfrentar ela agora. Provavelmente que eu vou morrer, né? Não é nem que eu não quero enfrentar. É que eu vou morrer se eu enfrentar ela. Ih, ó, tá aqui ainda. Pera aí, vamos esperar. Esperar acabar a música. Aí, pronto. Foi embora. Tá? Como eu falei lá no início, tá? É um jogo de evolução através de boss. Tá, então conforme você for matando os boss, você consegue ir evoluindo cada vez mais no jogo. Tá, mas o primeiro boss é bem simples, mas depois vai começando a complicar, tá? Tem que tomar cuidado aí com o que você tá pretendendo enfrentar. Sai pra lá, bicho feio. Ó, acabei de matar aqui o anão, ó. Barba congelada, ó. Já tenho o primeiro item já da quest, ó. Então vamos continuar aqui. E aí eu vou tentar pegar o máximo de item que eu... Eita, minha vida tá só o osso. Tentar pegar o máximo de item que eu conseguir pra voltar pra lá e finalizar a quest. Deixa eu até usar as poções aqui que eu não usei, né? Aí, pra me dar um gásinho aqui, que senão eu vou acabar tomando um sacode aqui desses bichos. Beleza, glândula. Aqui, ó, o minério que eu preciso pra fazer a próxima evolução de itens, ó, é esse aqui, ó. Esse aqui é o minério que eu preciso, ó. Fragmento de geada. Com ele eu consigo fazer já a próxima evolução de armaduras já. Deixa eu... pegar aqui o máximo que eu conseguir. Vamos lá, vamos continuar evoluindo aqui, indo pra frente. Deixa eu ver o que eu encontro mais aqui. Isso é um baú? É um baú. Pegar tudo que tiver aqui. Semente de tomate. Ó, matou mais um anão aqui. Os meus bichos, eles matam sem eu ver. Quando eu vejo, já tá morto já. Aí fica complicado mostrar o anão pra vocês. Olha lá, matou mais um aqui, eu não vi de novo. Olha lá, o anão é aquele ali, ó. Esse é o anão. Dardo de gelo. Opa, ouro aqui, ó.
continuar só no esqueminha aqui, ó. Só. Tá, lembrando que os minérios básicos, né? Ferro, ouro e cobre, eu posso utilizar eles pra fazer o demoníaco lá, né? Então sempre é bom pegar. Principalmente o ouro é 1 para 1. Né? O cobre é... Opa, tá cheio aqui. O cobre é 3 para 1. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mata, mata, mata. Acabando minhas... Ó, minha velocidade de ataque tá bem rápida, hein? Tem que pegar, fazer o máximo de loot aqui possível. Pra quando eu voltar, eu já voltar pra matar o boss. Que eu já volto com a missão de matar o boss já. Cá tem um chapéuzinho de caçador. Umas poçãozinhas diferenciadas aqui. Bora. Só no dungeon. Ó, mais minério aqui, ó. Que eu preciso, ó. Esse minerinho de gelo, ó. Quanto mais eu achar, melhor. Ih, só tem um. Só porque eu falei. Se achar um veio grande dele... Opa, tem um... Tá vendo ali, ó? Estão matando, ó. Tá vendo? Sentinela adiada. As invocações, como eu falei lá no começo, são muito fortes. São muito fortes as invocações. Então, tipo, elas não tomam dano. Elas entram onde quiser, faz a festa. Isso aqui é... Item de ferramenta. Tá. Só pra... Picaretas e tal, né? 10% de dano... 20... Ah, vou colocar já na minha picareta já. Isso aqui. Vou colocar na picareta já. Pronto, já encantei a picaretinha. O que mais tem aqui pra eu pegar? Flecha, pimenta... Semente de pimenta, boa. Deixa eu liberar espaço aqui. Que eu vou liberar. Não preciso dessa placa de pressão, não. Aí, pronto. Só isso. E aí, como eu tava falando, é muito forte as invocações. Tipo, você não precisa... Tecnicamente, você não precisa fazer nada. Você passa em algum lugar... E elas resolvem tudo. Aí fica fácil, né? Mas provavelmente acredito que vai ser nerfado essas invocações, viu? O jogo ainda tá no pré do pré, né? Tá em Early Access aí, mas... Sei não. Não vai durar... Opa! Quase tomei uma paulada aqui. Acredito que essa boiada aí não vai durar muito tempo. Ela tá vendo aí? Dropa um fragmento de geada direto, ó. E é exatamente o que eu preciso pra continuar fazendo as armaduras melhores. Não gosto de entrar nessas áreas onde tem as teias... Que aí eu posso dar de cara com a porcaria da aranha gigante. O que tem aqui? Poções, flecha. Nossa, tomei uma flechada braba aqui agora do anão. Muito cuidado com esse bagulho aqui, ó. Que a aranha solta, essa aranha de gelo. Que dá muito dano, tá? É dano em área e dá bastante dano. Caramba, eu não quero entrar aqui desse jeito, mano. Eu tô com medo de arregaçar uma área onde eu não quero. Opa! Olha lá, tá vendo como diminui a velocidade da aranha, ó. Se sem a garra polar, a aranha consegue te alcançar, tá? Você fugindo e atacando, a aranha te alcança sem a garra polar. Olha lá, ó. Olha lá como diminui a velocidade, ó. Olha a diferença de velocidade da outra vindo, ó. Olha lá. Então é um item que vale a pena ir atrás aí assim que você tiver oportunidade pra matar o urso. Ih, rapaz, fui cercado aqui. Deixa eu dar um pinote. Esse pinguim não faz nada, né? Só nos esquiva rock. Bora. Acabando minhas flechas? Não, 150, ainda tem bastante. Eu queria pegar mais fragmentos de geada pra eu já tentar voltar, já fui equipado. Caramba, essa sentinela aí é perigosa, viu? Vacilar na frente dela. Todo lugar que eu vou, dou de cara com as aranhas. O problema é que eu só tenho 12 fragmentos, só não dá pra nada. Deixa eu dar um rolezinho ali pra baixo. Eu vou começar a usar minhas bombas pra tentar abrir mais espaço. Deixa eu ver se eu for por aqui que eu encontro. Vai pra lá, bicho feio. Eita, usei. Ai, caramba, usei o pergaminho de retorno sem querer. Rolei a bolinha do mouse pra voltar pro arco. Droga. Deixa eu entregar aqui, ó, o item. Estou procurando a missão, completar a missão. E aí ele me deu poção de batalha. E aí a gente já aceita pra matar a rainha, ó. Aceitar a missão. Não queria fazer isso agora, né? Mas já que me foi dada essa oportunidade, deixa eu entregar aqui todos os materiais. Pimba. Deixa eu ver o que eu consigo aprontar aqui, ó. Ah, não, não é aqui não, desculpa, é na bigorna. Aqui na bigorna aqui, ó. O capacete de geada, ele me dá 10% de dano corpo a corpo, não adianta nada pra mim no momento. O capuz da geada, ele me dá mais 10% de dano à distância, só que eu perco uma invocação. Né, porque esse aqui tá me dando mais um de invocação. A armadura, o arco me dá 21 de dano de ataque e eu tenho 23 com minha arma atual. Então, não faz muita diferença, não. A bota da geada, ela me dá 5%. Putz, pior que precisava de 16% para fazer a armadura. E a armadura me dava mais 10% de velocidade de ataque. Caramba, não quero trocar por enquanto o meu slot, meu
meu elmo de invocação. Acho que eu vou voltar lá e vou tentar pegar mais 4 fragmentos só pra fazer a armadura aqui, ó, que dá mais 10% de velocidade de ataque. O restante dos itens são mais fracos do que o que eu já tenho. Então não faz sentido ir atrás disso. Inclusive a picareta e o machado. Eu vou voltar lá e tentar pegar mais 4 fragmentos de geada. Só colocar aqui de volta tudo que eu não quero no momento. Inclusive as sementes, fragmento, fica tudo. A poção não. Isso aqui fica aqui. Ó, eu consegui um ovo nobre lá. Pra usar na caverna de neve. Pra invocar a aranha onde eu quiser. Tá? Esse ovo nobre aqui. Então põe aqui, põe isso aqui, aqui. O pinguim fica comigo. O resto tá tudo ok. Ah não, aqui ó. Ice Blossom, sementes de Ice Blossom, peixe e só. Cadê minhas flechas? Caramba, larguei tudo minhas flechas. Deixa eu pegar de volta aqui. Aí, pronto, agora sim, vamos lá. Descer de novo, tomar minhas poções tudo aqui. E vambora. Tomara que eu não dê de cara com aranha de novo. Mas acho que aqui agora eu já invoquei as duas que tinha disponível aqui. Vou descer, vou ir por baixo agora. Vamos ver se eu encontro mais minério. Só preciso de mais 4. Se eu for assim, ó, rapidinho eu encontro. Só passando e... Aqui, ó, achei, ó. Aí já mete a bomba lá. Pimba. E as invocações faz o resto. Aí, ó. Agora sim. Aê, agora sim. Agora encontrei bastante. Agora dá pra arregaçar aqui, ó. Tá, se eu fechar o set inteiro da armadura, eu ganho um bônus. Então, talvez seja interessante eu tentar fechar o set. Eu só não lembro qual que é o bônus da armadura. Eu não li lá na hora. Mas eu não lembro qual que é o bônus, não. Deixa eu ver se eu... Opa, nossa, eu encontrei muito fragmento agora aqui. Foi 30, só aqui, ó. Ai, caramba, eu tomei dano aqui à toa. Eu vou tentar evitar passar nas áreas da aranha. Aí, boa. Deixa eu ver se eu encontro mais fragmento. Que já deu bom já aqui, ó. Só não posso vacilar assim, igual vacilei agora, né? Me enfi... Ó, aqui tem mais aqui, ó. Nice. A bomba é boa pra isso, tá? Você quer rapidinho passar por uma caverna, se enche de bomba e vai na fé, mano, ó. Porque... É garantido. O loot é garantido. Já peguei 47. Acho que é o suficiente 47, né? Deixa eu ver se tem que eu encontro mais pra cá. Não. Deixa eu ver se tem mais aqui. Ó, ó o tanto aqui. Nossa, muito. Só pegar mais esse aqui. Acho que eu já vou voltar. Essa quantidade... Não, tem mais aqui. Não vou deixar pra trás, não. Tô maluco. Aí, boa. Nice. Muito bom, hein? Deu bons aços. Nossa, tava... Se eu tivesse ido por baixo desde o início, tinha arregaçado. Mais um rolezinho aqui, ó. Olha o tanto aqui. Tentar matar esses bichos tudo aqui, que eles estão me dando trabalho, viu? Então, eu acho que o meu arco combinado com... O meu arco atual combinado com a flecha de ferro, ele tá me dando 26 mais 10, 36. E esse dardo aqui, ó, ele tá me dando 35. O dardo tá dando de dano. Deixa eu ver aqui se eu encontro algum bicho pra testar o dano. Ixi, caramba, se eu estourar isso aqui, vai. Ó, tá vendo? É mais fraco. Olha lá, ó. É mais fraco, então é melhor ficar no meu arco mesmo. Meu arco já tá mais forte que o dardo de gelo. Acho que eu vou voltar já, e aí eu já retorno pra matar a aranha, hein. Acho que já deu bom, já consegui muito item agora. Essa brincadeira. Vou voltar e aí eu já faço os itens já, bora. Deu bons aço essa segunda ida aqui. Voltei com 72 fragmentos. Vamos lá, deixa eu ver o que eu consigo aprontar aqui agora. Armadura eu vou fazer, certeza. Armadura. Já vai dar um baita de um upgrade. Eu tenho que colocar o set completo pra ver o que ele vai me dar. A bota eu também vou fazer. Né? Certinho. E o capacete me dá 10% de dano à distância. Vamos ver qual que é o bônus que me dá. O bônus é mais 10% de acerto crítico e mais 50% da velocidade do projétil. Eu acho que isso aqui é melhor do que mais uma invocação, viu, atualmente pra mim. Esse bônus que deu aqui do set completo é melhor do que mais uma invocação atual, porque agora eu fiquei muito mais forte. Oh, caramba, eu esqueci de tirar de cima do... Deixa eu ver a velocidade do meu projétil agora. Ó, velocidade da flecha. O que é que trocou de flecha? Tem que colocar ela lá na frente, eu acho que aí ele usa a primeira do inventário, ó. Tá vendo? Deixar a flecha aqui, ó. Aí usa essas flechas aqui primeiro e depois vai usando as outras. Agora vamos soltar os lixos. Entrega tudo. E aí eu vou pegar de volta. Isso aqui vai pro baú. Isso aqui. Isso aqui vai pro baú. Isso aqui é tudo pra vender depois, tá? Não joga fora, não. Isso aqui eles vão usar. Comida eu já tenho.
E as poções, agora acho que eu tenho umas poções já feitas aqui, ó. Aqui, ó, tem poções aqui. Pega essas poções tudo. Ah, já tenho 20 farinha já. Dos trigos, ó. Já plantou, já colheu, tá nascendo mais trigo ali, tá vendo? É só deixar que uma hora acontece. Vou puxar essas poções aqui pra cima. Travar elas. Nice. E eu acho que é só, né? Não tem mais muito o que fazer aqui, não. Agora é ir matar a aranha. Pra eu concluir a segunda quest. Bora matar a aranha. Na verdade, antes de matar a aranha, eu tava dando uma olhada aqui nos meus baús aqui. E eu lembrei de um detalhe. Eu tenho uma sequência de itens aqui que eu posso fazer. Que vai me dar mais 10% de velocidade. Mais 20% de dano. Que é se eu matar o primeiro boss mais 3 vezes. Porque eu já tenho um dos itens já. Que ele dá. Que é esse aqui, ó. Que é esse aqui, ó. Aumenta o dano de lacais 20%. Que é o invocar foco. Aí se eu matar ele mais 3 vezes, eu pego os outros 3 itens. E aí eu consigo fazer esse item aqui, ó. Que aí com esse aqui aumenta todo o dano que eu causo em 20%. É um item muito bom pro início do jogo. Eu acho que eu vou matar aqui. Vamos lá, vou matar o boss aqui. Deixa eu invocar ele aqui. Se eu invocar ele aqui, acho que não tem problema não. Toda essa área aqui. Eles estão dormindo, apesar do momento, né? Será que se eu invocar ele ali no meio, será que eles me ajudam? Se eu invocar ele tipo aqui, ó. Vamos ver. Caiu lá dentro do quarto. Vai matar você aí, meu amigo. Ele vai ser bem fácil de matar, porque ele já tá bem fraco, tá? Pra minha atual situação, ele já é bem fraquinho já. Os demoninhos vindo atrás de mim. Só ficar tranquilão, esperar ele descer e sentar o rei nele. Deixa eu usar as poção. Aí, ó, tô numa posição aqui privilegiada agora. Muito fácil matar. Destruir os portais aqui, pra esses bichos não ficarem mexendo o saco. Pô, o Gabriel tomou uma paulada ali, mano. O bicho caiu em cima dele. Olha, já ficou nervosão já. Ele praticamente não me dá dano, mano. A diferença do boss 1 pro boss 2 aranha já é gigante já. Aqui, ó. Pegou aqui na... Ó, 78 de acerto crítico que eu dei ali agora nele. Morreu. Aí ele já me deu o segundo item agora. Que foi o foco mágico. Já vamos chamar o próximo. Olha lá, ó. Fácil, fácil. 36, 38, 73, 72. Se eu ficar aqui parado aqui, ó. A minha invocação mata os bichinhos dele. Eu não preciso nem me preocupar. Porque o que é mais difícil quando enfrenta esse boss aqui a primeira vez é exatamente o fato de que as invocações dele são muito chatas, né? E a nossa invocação ainda é muito... Nossa, dei 86 de crítico nele. Aí tem 3k de vida só, bem tranquilo. Olha lá, ele nem ficou no chão. Ah, ele vai descer a última vez aqui e já vai morrer, né? Ele não vai aguentar mais do que essa aqui, não. Se eu der uns criticão aqui, então ele morre já. Não, ele vai subir de novo ainda. Filha da mãe. Morre, morre, morre. Aí, morreu. Beleza, mais um item. Força do vento. Aumenta dano à distância por 20%, diminui os outros danos. E agora vamos invocar a última, pra pegar o último item que falta. Farmando boss. O boss 1, né, claro. Nossa, eu tô dando uns críticos muito bravos nele. Esse aqui não faz sentido, né, diminuir a velocidade dele, porque ele fica parado. Então não faz sentido nenhum querer diminuir a velocidade dele. Mas pra aranha vai fazer diferença. Tá, pra aranha faz diferença, que ela dá umas investidas bem chata, a aranha. Próxima vez que ele descer, já vai morrer também e a gente já faz o item já. A ideia aqui mesmo era só farmar esse boss aqui. Vai mandar um crítico aí. Facinho, pronto. Nice. Beleza, vamos lá, vamos fazer o item agora. Só vir aqui, pimba. É esse item aqui que eu quero. Nice, eu vou trocar por este. Aí aumentou meu dano agora em 20% tudo. Deixa eu guardar esse restante. Pera aí, deixa eu fazer uma pá. Que eu não tenho a pá demoníaca ainda. Eu vou deixar ela aqui no esquema, que se eu precisar tirar alguma coisa do chão, eu já tenho a pá. E aí o restante dos itens eu jogo no baú do lixo. Esses itens aqui vai tudo pro baú do lixo. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra encantar esse item. Esse aqui... Arma mágica. Arma mágica. Esse aqui dá mais 10 de vida. Esse aqui dá mais 4% de velocidade mágica. Esse aqui de velocidade mágica, ó, de velocidade de ataque, interessante. Esse aqui é pra arma mágica, esse aqui é pra arma corpo a corpo. E esse aqui é pra arma de invocação. Então só tem um mesmo, que é esse aqui. Vamos colocar nesse aqui. E agora ficou bom, hein? Ó, aumenta o dano de todo o dano causado em mais 20% e mais 4% de velocidade de ataque. Show de bola. E eu acho que por enquanto é só, né? Eu deveria fazer algumas poções aqui. Deixa eu ver se eu tenho o que eu preciso pra fazer as poções. Não tenho.
Pior que eu não tenho. Eu gastei já quase tudo. Ó, isso aqui precisa de peixe pedra pra aumentar minha defesa. Eu preciso de começar a pescar algumas poções com fragmento do vazio. Espinhos, eu ainda não peguei. A maior parte das coisas que precisa fazer poção eu não tenho. E o que eu tenho, por exemplo, asa de morcego, eles já estão fazendo um monte, ó. Que são essas aqui que eu tenho. Regeneração de combate e a poção de velocidade, né? São as duas que eu já tenho. Aí poção de vida, várias, né? E poção de batalha, eu só tenho uma por enquanto, que é a que eu vou usar agora na aranha. De restante eu não tenho mais muito que eu posso fazer, não. Na verdade eu posso pescar. Essa poção de velocidade de ataque é muito boa, mas eu não tenho nenhuma. Eu preciso de fragmento do vazio pra fazer ela. Então, por enquanto, é só ir pra aranha mesmo. Vamos lá. Aí, beleza. Cheguei, vamos lá, vamos descer. Então, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou encontrar um lugar grande aqui pra enfrentar ela, né? Porque eu vou precisar de espaço pra poder me movimentar. E a bicha tem uma movimentação lascada. Acho que eu vou abrir essa área aqui, viu? Essa área aqui é interessante, ó. Porque não tem nada no chão aqui que me atrapalha muito. Vou usar essas bombas que eu tenho aqui. E vou abrir essa área aqui, ó. Pra poder enfrentar a danada. Traz pra cá. Traz aqui. Aí, boa. Esse buraco aqui. Tem mais 5 bombas ainda. Tentar abrir aqui o máximo possível. Ah, droga. Tá aqui a bomba no lugar errado. Agora esse restante que ficou aqui eu vou abrir com a picareta mesmo. Aí, pronto. Acho que essa área aqui é o suficiente já pra enfrentar ela, tá? É, não tenho vergonha, tá? De manter o pergaminho de retorno por perto, tá? Pra retornar mesmo caso o bicho pegue, tá? Não tenha vergonha nenhuma de utilizar ele, não. Tá, então, sem mais delongas, vamos invocar esse bicho, vamos ver o que dá. Deixa eu usar as poções primeiro aqui, ó, apertar o B. Perfeito. E agora eu vou invocar esse bicho agora. Bora. Venha. Bora vai, hein? Até que eu tô dando bastante dano, né? Deixa eu tirar isso aqui da frente, tá me atrapalhando. Ó, muito cuidado, tá? Essa aranha aí não é o perigo, tá? O perigo é... Nossa, dei 92 de crítico. O problema não são essas aranhinhas, não, tá? O problema é esse gelo aí, ó. Esse gelo é o problema, tá? Pisou em cima desse gelo aí. Olha, começou já a usar o ataque dela de investida, ó. Olha lá, tá vendo? Ela tá sofrendo o... Como é que é o nome? O dano... A lentidão, tá? Ela tá sofrendo a lentidão. Então, tá, funcionou a tática aí de matar o urso de atrás. Ai, pisei em cima. Isso aí é muito perigoso, tá? Pisar em cima disso aí. Se você ficar em cima... A primeira vez que eu enfrentei ela, eu morri sem perceber. Porque eu tava pisando em cima desse gelo maldito aí, ó. Tá, mas aqui vai ser bem tranquilão, pelo visto, ó. Dá uma deslizada pra cá. Porque se ela não tiver com a lentidão, ela é muito chata, tá? Se ela não tiver com a lentidão. Essa investida dela aí, ó, é muito perigosa. Aqui é tranquilão, ó. Nossa, eu tava dando uns críticos nervoso, mano. Já era, ó. Deu até dó. Credo. Vamos ver o que ela dropou aqui de bom. Perfurador de geada. Vamos ver aqui. Glândula da aranha da caverna. Não, cadê? Esse aqui, ó. Perfurador de geada. Esse aqui é pra invocar, fazer a próxima invocação, né? Esse aqui eu posso trocar por esse aqui, ó. Esse aqui já é a próxima invocação. Ah, não. Esse aqui é item de ataque. Dá pra misturar os dois, ó. Olha lá, ó. Só que isso aqui é dano mágico, se não me falha a memória, hein? Dano de lacaio, não é dano de invocação mesmo também. Você misturar esse item aqui com invocação... Mano, é muito roubado. É muito fora da caixinha isso aqui. Tá? E eu posso ficar com isso aqui em volta de mim, ó. Utilizar as flechas. E aí todos os meus lacaios vão bater e eu posso ficar fazendo isso aqui o tempo todo. Eu reponho, aí uso as flechas, reponho, uso as flechas. Tá? É bem forte isso aqui. Beleza. Conseguimos, vamos voltar. Resolvido aqui essa parte. Bora. Falar com o velho. Aí, velho, matei. Completar a missão. O que, que ele me deu? Me deu a bolsa de munição. Agora eu posso guardar aqui dentro, aqui, ó. Todos os meus itens de munição, ó. Dessa forma. Ah, a estrela ninja não vai pra lá, não. Nem o dardo de gelo, que tá dando 40 de dano. Agora, porque eu aumentei todo o meu dano, né? Ele já mostra o meu dano total com todos os bônus. Tá, o dardo de gelo ele tem 15% de chance de acerto crítico. Então, somando com o que eu já tenho, né, o dardo de gelo pode ser uma boa opção aí sim, viu? Eu poderia dar uns críticos nervosos aí usando o dardo de gelo. Vou guardar pro próximo boss, vamos fazer um teste. Beleza, matamos a aranha. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou! Thank you.
any game.